a cyber attack from Russia is coming. That the economic pressure on Russia will continue. And they're going to start retaliating for that in cyberspace once it hits them. Estarrecedora, né, essa declaração aí do fundador, né, o Dmitry, um dos fundadores da CrowdStrike, russo. Dmitry Alperovich as co-founder of the heavyweight cybersecurity company CrowdStrike, que hoje pertencente, né, ao Conselho de Cibersegurança norte-americano, né? Currently is a member of the Homeland Security Advisory Council. De defesa do ciberespaço americano, né, ou seja, envolvido ali no banimento da Kaspersky do mercado americano exatamente na mesma semana. Está oficialmente proibida no país. O governo estabeleceu que a empresa russa não poderá mais comercializar o produto para novos clientes a partir de julho. Ou seja, essa é uma coincidência meio infeliz que é, no mínimo, necessário ser investigado, né, visto? Pois é, o motivo são as supostas conexões da Kaspersky com o governo russo. That this is permanent, that this is not going away, and they're going to try to look for ways to press us economically in retaliation. And cyber is a perfect way for them to do so. E ele mesmo afirma que os Estados Unidos estão numa cyberguerra, né? Então, se nós estamos numa cyberguerra, né, e dois concorrentes do mesmo mercado, né? Geek, I was a reverse engineer, and then step by step, year by year, I was converting to their to manager, to but still I'm entrepreneur. Kaspersky, ou Kaspersky, né? Ou seja, existe essa dualidade ali de pronúncia, né? Ou seja, duas empresas que disputam o mesmo mercado, né? A companhia rebate e diz que não se envolve em atividades que ameacem a segurança dos Estados Unidos. Uma é banida e logo em seguida a outra perde praticamente toda a reputação construída ao longo dos anos, né? No mínimo é necessário investigar essa situação. Olá, meu nome é Douglas Bernardini, eu sou aqui no canal CyberZero e aqui nós vamos começar a esmiuçar um pouco aquilo que aconteceu ao longo dessa semana, né? Nosso passeio domingo aí, um domingo bem mais calmo, né? Ou seja, um domingo bem mais tranquilo, para investigando, né? Para saber o que aconteceu, né? Ou seja, quais que são os fatos ali que envolveram, na verdade, essa interrupção de serviço. Então, o segundo fato aí, né? Seria, na verdade, o Windows Defender, né? Que é o segundo produto mais valorizado de Endpoint Protection, né? E é concorrente da CrowdStrike, né? E a CrowdStrike dedica ali, dentro da sua página, algumas palavras assim, bem fortes, né? Mas verdadeiras, né? A respeito da fragilidade dos produtos da Microsoft, né? Então, eu fico imaginando ali a Microsoft lendo essas páginas aqui que eu publiquei, né? Nada bom, né? Essa guerra, né? Ou seja, ali a CrowdStrike está esculhambando, né, com os produtos da Microsoft, né? Então, veja que são coisas assim, são verdades estarrecedoras, né? Então, o Blue Screen of Death, né? Vamos combinar que ninguém ligou, né, no suporte dizendo, olha, meu CrowdStrike está fora do ar. Não, o pessoal falou, meu Windows está fora do ar. Essa má interpretação conceitual, né, de que foi o Windows que teve queixo de vidro, né? O Windows não pode deixar com que um agente, né, quer queira, quer não, a CrowdStrike é um software homologado pela Microsoft, né? Então, você não pode permitir, né, como sistema operacional, que você deixe um app homologado, né, que consiga parar as operações de você, né? Ou seja, que nem o Windows Defender, né? Ou seja, se o Windows Defender está lá para defender, ele não defendeu, né? Então, ou seja, tem esse defeito conceitual. E principalmente a outra pergunta que a gente faz para a Microsoft agora, né? Quais são os outros apps que têm esse privilégio, né? Se você olhar a análise de caso ali, técnica, né? Foi exatamente isso, né? Ou seja, ali foi um problema de privilégio de acesso. Ou seja, o agente o Falcon, né? Que é o agente da CrowdStrike, ele tentou acessar uma área e essa área não teve acesso permitido. E aí o que acontece? Qual foi a grande solução? Né, para o ambiente tela azul, eu vou reiniciar e fazer uma atualização. Isso não pode acontecer. Um sistema operacional, principalmente servidor, mesmo de usuário, né, qualquer situação, você não pode interromper por causa que um app não tem, no mínimo, somente um acesso. Acesso negado e vida que segue. Né, principalmente em situações de privilégio de app. Ou seja, quais são, Microsoft, os outros apps que têm esse privilégio? Né, ou seja, então essa é a grande questão, ou seja, na verdade existe uma falha estrutural da Microsoft de permitir que um simples antivírus consiga parar sua operação.
Outra coisa, né? Desastrosa a entrevista do presidente ali da, de operações, ali, o cara, o CEO, né? Da CrowdStrike ali, que ela deu na televisão aberta norte-americana, exatamente no dia da crise. Né? Despreparado, um olhar cansado, uma falta de... Não estava transparecendo confiança, pedindo desculpa, engasgando, parecia que ele estava chorando ali. Single software bug can have such a profound and immediate impact. Well, when you look at the complexity of cybersecurity, you're always trying to stay one step ahead of the adversaries. Excuse me. Nada boa, ou seja, na verdade, assim, a outra lição aprendida que a gente tem é se você não está preparado, não fala nada, né? O presidente da Microsoft, né, que teve o seu principal produto parando no aeroporto, né, ou seja, ele que deveria também estar se pronunciando, dizendo me desculpe aí, senhores que adotaram o Windows Server, né, o meu sistema operacional é frágil pra caramba, que não conseguiu segurar uma permissão não dada de um app homologado, né. Ele ficou calado no canto dele, não deu declaração nenhuma, deixou o suporte se virar. Eu não vi nenhuma declaração de nenhum executivo da Microsoft falando do evento. Né, e as ações dele se comportaram de uma maneira tranquila, ou seja, o produto dele é tela azul, o produto dele para o ambiente e ele simplesmente passou ao largo do problema. E a CrowdStrike, né, através das declarações desastrosas aí do seu nome presidente, acabou assumindo a bronca 100% dela. Né. E a CrowdStrike, né, fazendo declarações não planejadas, né, se percebe ali que ele deu a declaração de susto, meio improvisada, né, ou seja, não pode ser desse jeito, né. Se você não tem nada o que dizer, você não pode ficar se comportando como adolescente, né, com essa desculpa do tipo, estamos fazendo o nosso melhor. Né. Para, você tem que ter um plano, né, você tem que passar para o consumidor, né, no mínimo uma impressão de que você está sob o controle da situação. E se você não está sob o controle da situação, a pior coisa que tem é você dar uma entrevista, né, ou seja, já está ruim a situação, né, ainda você vai se expor na televisão. Você não pode fazer isso, né, ou seja, na hora que você tivesse um plano consistente, em um plano realista, aí sim você se prepara com seus assessores, faz uma coletiva de imprensa controlada, com perguntas controladas, e você melhora a situação. Né? O grande objetivo das relações públicas que tem, principalmente em cibersegurança, é que você saia fortalecido, né? Que as pessoas entendam ali que você está no controle da situação. O que a gente percebe ali que na entrevista a última coisa que ele estava no controle. Né? Acontece, né? Claro, né? Claro, a hora que a coisa acalma, acalmando, né? Vários, né, memes acabam divertindo a gente, né? Alguns até bem engraçadinhos, alguns bacana, né? Mas a grande pergunta que se faz é o seguinte, né? Quais são as respostas, né? Provavelmente boa parte aí da comunidade de tecnologia da informação essa semana vai ter que dar justificativas ao seu presidente, né? Que história é essa? O que, que aconteceu? E principalmente, tudo bem, amigo, tá, você tá cheio da razão, cheio de tecnicês, mas o que, que eu faço para não acontecer mais isso, né? Para não acontecer esses constrangimentos de parar a operação, né? A gente tem notícia que até agora, né, tem aeroporto, né? Passado 3 dias, nós estamos falando aqui domingo à noite, e tem aeroporto parado ainda, né? Ou seja, você não pode fazer acontecer uma coisa dessa, né? Então é claro que os presidentes logo na segunda-feira vão chamar a turma que estava envolvida na bagunça e falar o seguinte, qual que é a ideia, né? Ou seja, o que a gente precisa fazer de fato para que isso não venha a se repetir, né? Vamos lá, vamos fazer que nem o Elon Musk, né? Vamos desligar o CrowdStrike, né? Vamos adotar mais o CrowdStrike, né? Se o Elon Musk estivesse aqui, eu falei assim, desligou o Defender também? Porque o Defender também não te defendeu. E aí você me apresenta, então, uma solução de antivírus que seja bastante melhor que a CrowdStrike, né? Porque sem antivírus não dá, né? Coloquei até uma piadinha uma vez no comentário, né? E só falta a solução ser colocar um antivírus gratuito, né? Vamos combinar que antivírus gratuitos não são antivírus, eles não protegem de ameaças, eles são soluções amadoras. Você precisa, na sua empresa, colocar uma solução profissional, né? Então, se a CrowdStrike é ruim, então me diga qual que é o bom. Né? Eu fiz uma rápida pesquisa aqui a respeito dos líderes de mercado, né? SentinelOne já deu tela azul, né? Trend Micro já deu tela azul, né? Ou seja, você vai fazer um update na sua solução, você acaba tendo, né? Porque o Windows, ele é sentimental mesmo, ele acaba, né, parando o sistema operacional. E a Kaspersky também tem casos em que você faz a atualização da Kaspersky, né? Noves fora grosseria, né? Que eu fiz questão de printar aqui no nome administrador da página da Kaspersky no Instagram, que fica ali se divertindo, né,
com empresas que estão paradas, né? Isso é nada bom, você não vai vender, amigo da Kaspersky do Brasil, mais licença, ironizando o fato, e sim vendendo um bom produto, né? E me parece que o seu produto aqui, ele tem, não é tão bom quanto você acha que ele é, né? Ou seja, ele também passa pelos mesmos problemas. Então, por que que eu falo isso? Porque, na verdade, é um problema estrutural, né? E o que aconteceu na sexta-feira não é novidade para quem trabalha com infraestrutura de Windows, né? A gente sabe que quando você vai fazer uma atualização no Windows, se prepara, né? Porque vai dar alguma coisa errada. Então, isso é uma coisa recorrente, normal. A diferença que foi na sexta-feira, que foi em escala global e simultânea, causada, né, por uma das referências no mercado, né? Então, teve barbeiragem da CrowdStrike, tudo bem, a gente não sabe se foi um russo que invadiu, se foi uma crise geopolítica, mas o fato é que veio da CrowdStrike. Mas ela encontrou, na verdade, um sistema operacional bastante falho, que costuma dar muito problema. Então, qual que é a solução? A solução é escolher sempre um bom antivírus. Eu acredito que a CrowdStrike vai reverter essa situação de imagem dela, vai melhorar os processos de homologação de produto, né? Porque por que que ela faz um upgrade? Ela faz um upgrade exatamente para se proteger da ameaça, né? Ou seja, ela faz um upgrade exatamente para não deixar uma ameaça entrar, né? Muita gente questionou a respeito dos processos de homologação da solução. São gigantescos, né? Vamos tentar imaginar, né? Como é que você homologa, né? Você faz um ambiente gigante com várias versões de um Windows e você simula a entrada de um ransomware, você simula a entrada de uma ameaça e você assiste ali para saber como que a solução de Endpoint Protection vai conseguir anular aquela ameaça. Então, não é um teste fácil, não é um teste simples, né? E provavelmente alguma coisa a CrowdStrike vai ter que se pronunciar no mercado para saber exatamente qual foi a causa raiz, né? Ou seja, exatamente quem falhou nessa liberação desse update. O que eu falei aqui, pessoal, não vem de achismo não. Para quem não sabe, eu já publiquei um livro a respeito exatamente de malwares, né? Exatamente a respeito do gerenciamento, né, que você tem de ameaças no mundo computacional. É um livro bastante completo, é um livro bastante bacana que eu já lancei já faz um ano e meio. Né, e muitas pessoas utilizam esse livro em cursos que eles estão dando, né, a respeito de defesa cibernética. Ali na página 27 eu falo já da controvérsia a respeito da Kaspersky, da sua participação no mercado russo. Na página 28 da polêmica do uso de antivírus gratuito. Na página 36 da existência e da talvez ineficácia do Windows Defender. Ali na página 88 eu falo da fragilidade do sistema operacional Windows e como é complexo o gerenciamento de processos de atualização de versão, de aplicação de patches. E na página 284, né, um capítulo completo descrevendo toda a complexidade do que é a análise de malware e da construção do sistema de antivírus, né. Então, nesse livro já tinha um resumo bastante claro daquilo que aconteceu na última sexta-feira, né, ou seja, são problemas já conhecidos e quem trabalha com soluções de endpoint protection. Claro que você pode debater internamente na sua empresa é baixar a exposição do Windows, né? Ou seja, ter menos Windows dentro do teu parque, principalmente de servidores e endpoint, né? Como é que eu faço isso, né? Então vamos tentar separar em três partes, né? Os grandes problemas que tiveram é do Active Directory, né? Que é um serviço bastante tradicional, agora que chama a Microsoft Entra, né? Mudou o nome agora. Mas basicamente os serviços de identidade da Microsoft estão concentrados nesse tipo de solução e acaba sendo uma solução bastante polêmica, né? Porque se você está em cloud, normalmente elas são usadas localmente, você precisa manter um servidor com Active Directory funcionando e se ele parar, parou todo mundo para de autenticar. Claro que a Microsoft fez algumas mitigações a respeito dessa solução, mas hoje, basicamente, os Active Directory são os que estão tomando conta dos problemas ali, porque se você perder esse servidor, você vai passar. Então, existem soluções na nuvem, né? A Microsoft tem a solução dela, a Amazon tem uma solução, o Google Cloud tem, mas são mais incompletas do que Active Directory colocado num servidor, né? Você pode colocar esse servidor na nuvem, você pode fazer uma estruturação nele para torná-lo mais resiliente, ter backups mais frequentes dele, mas acaba sendo um ponto de vulnerabilidade bastante severo. Então, tomar cuidado com Active Directory. Banco de dados, né? Banco de dados relacional, SQL Server, esse sim dá para usar bastante solução as a service, né? A AWS tem várias, né? Ou seja, a própria Azure, né? Tem SQL Server as a Service, né? Ou seja, bancos de dados, né? Que são mais resilientes, né? E que acabam tendo uma performance muito boa, né? A Google Cloud também tem, né? Várias empresas têm já solução de bancos de dados que são melhores daquilo que você manter, na verdade, um SQL Server rodando dentro de um servidor, o que mitigaria os eventos dessa última sexta-feira, né? E endpoint, né, para o usuário final, claro que
Todo mundo morre de vontade de colocar um monto lá sem ter que pagar licença, né? Mas existe uma licençazinha pequenininha lá. Mas todo mundo vai adorar um Excel, embora você tenha um Office 365 que pode ser usado virtualmente, né? A adoção de virtual desktops, ou seja, desktop virtualizado, pode ser uma alternativa, um pouco mais cara. Ele acelerou bastante na época da pandemia, mas ainda tem empresas que não adotaram essa solução. Eu já morri vontade de adotar dela, mas quando chega na hora do custo acaba parando. Hora boa para tentar provar isso, né? Ou seja, na verdade, quem tem desktop virtualizado, inclusive tem até uma teoria que se o seu desktop é virtualizado, talvez você nem precise, né, de Endpoint Protection, porque você já tem toda a resiliência dele colocada lá. Se você colocar ele atrás de um firewall, fica bem mais complicado chegar alguma ameaça. Então são essas três áreas, né, que você pode mitigar e diminuir a exposição que você tem ao Windows. Né? Com um detalhe até econômico, né? Toda vez que você fala em diminuir a exposição do Windows, significa que você vai pagar menos licenciamento para a Microsoft que qualquer economia em tempos, né, nos tempos que nós vivemos acaba sendo bastante boa. Né? Então, hora boa de você fazer um plano de substituição do seu parque de Windows. E a última solução, aumentar a resiliência, né? Ou seja, você ter um recovery rápido, né? Você está preparado para o pior dia e quando ele aparecer, você rapidamente coloca um novo workload no ar, né? Why is there not some kind of redundancy or some sort of backup? How is it that one single software bug can have such a profound and immediate impact? É incrível que passados 3 dias, né, a workaround que a CrowdStrike propôs, ele não é tão bom assim, não. Things are not looking good here, and this is what they've looked like all day, really. We first got here this morning, and if anything, since then, things... Porque se fosse bom, a notícia que eu tenho é que hoje, domingo à noite, ainda tem aeroporto fora do ar, né, ou seja, então tem gente ainda não conseguindo ter seu voo, né. Então, complicada essa situação de você ter ainda, depois passado mais de 48 horas, 72 horas, e você não ter o recovery completo. Né? Então, o que, que você tem que fazer? Primeiro, fazer uma estruturação entre disco de raiz, disco root, disco de dados, disco transacional, separar os dois ali dentro do Windows. Né? Então, se você perde aqui no Windows, você não vai perder seus dados, né? Você só substitui o root, deixar o root íntegro, guardar as imagens desse root íntegro, para que elas possam ser usadas imediatamente, né? Aí você desataxa um disco, coloca outro, tem os snapshots bem atualizados, né? Foi exatamente isso que nós ficamos esperando a CrowdStrike falar, não, nós fomos lá mudando o disco root. De algumas centenas de Windows, em menos de 3 horas, nós tínhamos praticamente todos os nossos clientes recuperados e vida que segue, né? A maioria deles usava CrowdStrike, né? Então, ter isso muito bem preparado e ter a sua equipe, né? Ou seja, se a equipe não estiver preparada numa hora dessa, você vai passar por dor de cabeça, né? A única maneira que você tem de trabalhar a sua equipe é você simular o recovery, né? E aí você vai precisar de cloud, né? Então quem tem resiliência aí, quem tem resistência com esse papo aí, ah, mas não, o cloud é caro, TI é caro, tá? TI é caro, TI custa dinheiro, né? TI não adianta ficar de chororô. A gente está vendo que o barato sai caro aí, ou seja, quanto que é uma companhia aérea com voo, né, no chão, quanto caro isso sai. Né? Então, é claro que haverão consequências jurídicas, né, consequências econômicas, mas o fato é que agora é a hora de você sentar na frente do seu presidente e falar, vamos investir em TI, recovery test, né? Simplesmente um dia tirar o Windows do ar e ver se meu backup está em ordem, meu backup está certo, se eu tenho gente treinada, se eu tenho resiliência, fazer teste à noite, né? Pega um final de semana e faz um teste, pronto. Será que a tua equipe consegue responder bem? Fazer um plano de comunicação bom, né? Ou seja, tem todo o procedimento ali que você pode fazer, que é a hora boa de você conseguir investimento para ter isso, né? Ou seja, a hora bacana de você conseguir virar pro teu presidente e falar, olha, precisamos fazer isso se a gente quiser ter resiliência. Tá bom, pessoal, essa foi a mensagem aqui que nós tivemos ali, das lições aprendidas que a gente teve aí com a CrowdStrike junto com Microsoft Windows, né? E a Blue Screen of Death, né, para que isso não venha mais a acontecer, tá bom? Se você tem comentário, né, se você tem alguma pergunta, se tem alguma colocação a fazer desse evento, pode colocar aqui nos comentários que a gente vai respondendo ao longo do dia. E principalmente, né, ou seja, siga o nosso canal, a gente está aqui disposto a poder te ajudar no que for necessário. Valeu, muito obrigado e até a próxima! Come on, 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 come on